push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Capital da Energia, venha comigo, pessoal. Você não conhece Paulo Afonso ainda? Eu te apresento a Capital da Energia, Paulo Afonso, Bahia. Venha passear, venha conhecer muitos lugares bonitos para vocês passear, tirar foto, tá certo? Estamos juntos. Quero mandar um abraço para minha amiga Elisa de Souza, que mora em Salvador, Bahia. Minha irmã, minha amiga Elisa de Souza, aquele abraço, tá certo? Também tem a minha amiga Graça Lima, que mora em Campina Grande, na Paraíba. Um abraço, minha irmã, minha amiga Graça Lima. Estamos juntos. Escreve a família inteira. Você tá chegando agora assistindo nossos vídeos. Escreve na humildade, pessoal. É muita gasolina queimando, é muito gasto. Mas vocês escrevendo, deixando like, joinha, compartilhando esse vídeo, passando para teus amigos, você tá ajudando nosso trabalho, tá bom? Escreva aí, ajuda aí na humildade, vai escrevendo, vai assistindo o vídeo completo, tá bom? Deixa o like. Estamos juntos. É isso aí. Um abraço para minha amiga. Minha amiga Lourdes Melo. Lourdes Melo mora na rua Alto Novo. O esposo dela é o Vanderlei. Minha irmã, minha amiga. Um abraço também para a família inteira da Lourdes Melo. Estamos juntos. Também tem Maria Socorro. Maria Socorro é de Serra Talhada. Serra Talhada é Pernambuco. É isso aí. Ela é de Paulo Afonso, mas mora Serra Talhada, Pernambuco. Um abraço. Maria Socorro, estamos juntos. Um abraço para a família inteira. É isso aí, meu povo. Maria do Carmo, também um abraço para minha amiga Maria do Carmo, que mora na rua São Luís, no centro de Paulo Afonso, Bahia. É isso aí. Maria Lúcia, também um abraço para Maria Lúcia. Muita gente acompanha o meu trabalho, assiste os vídeos. Deixa o like, inscreve no canal, escreve a família inteira, tá certo? É isso aí, pessoal. Quero mandar um abraço agora pro Severino Ledo. Severino Ledo Araújo. Mora em Terezinha, cidade de Terezinha, Pernambuco. Um abraço, Severino Ledo Araújo, meu amigo. Um abraço. Escreve aí no canal. Vocês estão chegando agora, vão escrevendo. Se faz como Jailson Damasceno. Mora em Betim, Minas Gerais. É de Paulo Afonso, Jailson Damasceno, mas mora em Betim, Minas Gerais, pertinho de BH, Belo Horizonte. Um abraço, meus amigos de longe. Também tem o Gildo Bezerra de Contagem, Minas Gerais. Olha aí o pessoal de Contagem, muita gente. Um abraço, Gildo Bezerra. Estamos juntos. Também tem o Gil Moreira. Gil Moreira é de Diadema, em São Paulo. É Paulo Afonsino, tá morando em Diadema. A mãe dele mora lá no bairro. É o bairro Pedra Comprida, pertinho do Moxotó. Bairro Moxotó, Paulo Afonso, Bahia. O Eliésio Moreira, meu amigo Eliésio Moreira, de São Paulo. Um abraço. Jaime Genuíno, da capital de São Paulo. Muita gente de São Paulo. Darlan Santos, mora no interior de São Paulo, Poá. Um abraço, Darlan Santos, meu amigo. Estamos juntos. Edilson Alves, um abraço. Sivanildo Teixeira, meu amigo Sivanildo Teixeira, também inscrito no nosso canal. José Silvano Nascimento, de Sumaré, em São Paulo. Um abraço para vocês de São Paulo.
Tem mais gente. Muita gente comigo no canal que mais cresce, canal Del Clássio, Pedro. Vamos embora. Também tem o Vicente, Paulo Vicente, Volta Redonda, mora no Rio de Janeiro. Paulo Vicente, da cidade de Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Um abraço, meu amigo. Inscreva aí no canal. Também tem o Jorge Assana de Portugal. Inscreva aí no nosso canal, tá certo? Tem o Francisco, o Kiko e a Lúcia do Litoral Norte de São Paulo. Um abraço para vocês de São Paulo, tá bom? Luiz Carlos de Jesus, um abraço para o Luiz Carlos de Jesus. Também tem o José Araújo, muita gente acompanhando o meu trabalho. É isso aí, chegou a hora de vocês inscreverem-se no canal. Tá chegando agora, não é inscrito ainda, inscreva-se. Escreva aí, ajuda aí o nosso trabalho. Faça como a Daniela. Daniela morava em Tobias Barreto, em Paulo Afonso, Bahia. Um abraço, Dani. Obrigado pelo comentário. Você comentou meu vídeo. Um abraço para Dani. Um abraço também para o filhão da Daniela, de Sergipe. Está morando em Paulo Afonso, na Bahia. Estamos juntos, estamos juntos. Escreva a família inteira no nosso canal. Oh,
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on trabalho, tá certo? Você que não escreveu ainda, inscreva. Se faz com Bruno Nunes, Santo André, São Paulo. Estamos juntos. Canal da Família, canal do Clássio Pedro. É isso aí. Muita gente acompanhando o nosso trabalho, escrevendo no canal. Minha amiga Sheila Cristina de Cubatão, em São Paulo. Um abraço, Sheila. Cristina, Michele de Jesus. Sua mãe Maria de Lourdes, né? Um abraço. Muita gente comigo acompanhando nosso trabalho. Estamos juntos, pessoal. Escreve, tá certo? Inscreve no canal. Deixa teu like. Faça com a Netinha Santos. É de Serra Talhada também. Já morou em Paulo Afonso. Tá morando em Serra Talhada, Pernambuco. Netinha Santos. Um abraço. Muita gente comigo acompanhando meu trabalho. Jeane Freita, minha amiga Jeane Freita. Um abraço, minha amiga. Comenta os nossos vídeos. Deixa teu like, deixa teu joinha. Não esquece. Também tem um Bruno Nunes, que de Águas Belas, Pernambuco.
tá morando no Mato Grosso. Um abraço, meu amigo. Obrigado por comentar nossos vídeos, tá bom? Muita gente inscrito no canal, acompanhando o nosso trabalho. Luiz Carlos Santo de Jesus, é de Boquinho, Boquinho, Sergipe. Sergipe tem a minha amiga Aracaju, Nicéia Freitas, mora na capital sergipana. Um abraço, Nicéia Freitas. Daniel Fábio também mora no Rio de Janeiro. Um abraço, meu amigo Daniel Fábio. Muita gente, um abraço. O amigo do Eliezer Moreira, é o Cícero, a esposa Socorro de São Paulo. Um abraço para vocês também, tá certo? De Jatobá, Pernambuco, tem o meu amigo, Heron. Heron tá morando em São José do Egito, mas é de Jatobá, Pernambuco. Muita gente acompanhando o nosso trabalho, comentando nossos vídeos, tá bom? Não esquece de interagir conosco. Diga a cidade que vocês moram para nós, tá mandando aquele alô, aquele abraço. Muita gente de longe comigo. É isso aí, meu povo. É isso aí, continua. Chegou a hora de você inscrever no canal. Se não é inscrito ainda, inscreva, apoie o trabalho, deixe teu like, deixa teu joinha e compartilha esse vídeo com teus amigos. Não esquece, tá bom? E é isso aí.